I'm standing on the bridge, I'm waiting in the dark. I thought that you'd be here by now. Sempre quis um amor que falasse, que soubesse o que sentisse. Sempre quis um amor cujo bom dia morasse na eternidade de candear os tempos. Passado, presente, futuro, coisa da mesma embocadura, sabor da mesma golada. Sempre quis um amor que não se chateasse diante das diferenças. Sempre quis um amor não omisso e que suas histórias me contasse. Ah, eu sempre quis um amor que amasse.